Vamos ouvir o que disse ontem o professor Severino Ngwenya. Hoje falamos do terceiro mandato. Se o terceiro mandato fosse a veleidade de um homem de querer continuar no poder, até a gente podia entender e compreender que essas veleidades existem em qualquer pessoa, mas que são veleidades a ser reconsideradas e recanalizadas no seu lugar próprio e fazendo respeitar a lei e as instituições. Mas parece-me que por trás do terceiro mandato esconde-se uma outra coisa. Reza os ditados populares que quando um ser está metido numa gaiola, por quanto pacífico ele possa ser, a certa altura torna-se violento porque encontra-se numa situação de prisão. Eu tenho estado a pensar estes dias que, com a situação de Moçambique nos últimos 20 anos, nós temos um presidente que goza de liberdade e os privilégios que a função presidencial lhe dá enquanto ocupa aquele espaço, mas carrega consigo mesmo problemas enormes que podem levar que, saindo daquele lugar, ele tenha, para ele e para a sua família, consequências graves. Se esta minha percepção e interpretação não é errada, pode ser que o terceiro mandato não seja ligado a veleidades individuais, mas seja uma espécie de autodefesa que a pessoa se dá para salvar a sua vida e a sua própria liberdade. Se eu penso assim e vejo os movimentos e os discursos que se fazem em volta do presidente Guebuza, que está de volta, das vontades de vingança que circulam nos nossos ouvidos, dos conflitos que temos no norte de Moçambique e metem Moçambique em repentalho, com risco de divisão, com racismo que cresce, com tribalismo que cresce, eu pergunto-me o que é que vai ser de Moçambique daqui a 2, 3 anos. E aquilo que antevejo não é nada bonito. Eu antevejo, no meio de 2 conflitos que já estão em curso, ainda mais conflitos possíveis. Às vezes fico a pensar e digo às minhas irmãs assim: os nossos filhos não hão de ver o Moçambique de Rovuma Maputo como nós conhecemos. A maneira como estamos a conduzir a nossa vida, em termos coletivos, pode nos levar a problemas tão graves ou maiores que aqueles que conhecemos no passado. Guerra de 16 anos, conflitos em Cabo Delgado e etc. Então, eu penso que os intelectuais têm que evitar, como os grandes generais da arte da guerra, que a guerra aconteça. Eles não são bons generais se ficarmos a comentar depois, quando as coisas acontecerem. Não teremos sido bons intelectuais se amanhã viermos dizer: morreram mais 2, em Cabo Delgado dispararam amanhã, começou a guerra no centro, há mais de 50 mil refugiados. Talvez tenhamos que nos perguntar que missão temos que nos dar a nós próprios para fazer com que estes desastres de que Moçambique tornou-se campeão possam se evitar. E me parece que a maneira de evitar, pensada por todos, pode ser um ar fresco para aqueles que vão tomar decisões, que vão posicionar, que estão a posicionar-se. Eu termino, desculpe, sei que foi longo, peço desculpa, mas eu, quando cheguei na Itália, o presidente, uma certa altura, chamava-se Craxi, o que, quando ele foi descoberto que ele estava ligado a questões de máfias, com tudo o que a máfia significa na Itália, deixaram-o fugir para Tunísia, pediu asilo político, ficou e morreu e foi enterrado lá. Aquela foi a maneira italiana para não fugir de um problema, mas fazer com que a presença de um indivíduo num espaço não fosse um problema suplementar para o país. Vocês pensem na Segunda Guerra Mundial. Portugal não julgou ninguém de todos aqueles que eram da PIDE. Os fascistas na Itália e na Espanha não foram julgados. O número de julgamentos em Nuremberg foi por poucas pessoas. O mais importante era fazer com que a vida coletiva continuasse, que houvesse progresso, que houvesse democracia, que houvesse trabalho, que as crianças tivessem um futuro. E penso que no nosso país temos que inventar mecanismos de perdão coletiva, de criação de espaços, para que nenhum de nós, independentemente do lugar que ocupa, se sinta autorizado ou empurrado a ter que fazer atos que levem à divisão do país, que levem a novos conflitos,
que inovem a tribalizações, que levem a racismos, que inovem a conflitos militares. Nem para proteger-se, ainda menos por veleidades de vingança. Justiça e vingança são dois conceitos que me parecem diferentes. Eu queria partilhar isto. É uma coisa que me atormenta, que me angustia, sobretudo porque cada vez que tomo um café com alguém, os mesmos temas voltam à mesa, mas nós nunca juntos nos perguntamos: ser intelectuais na nossa sociedade, o que é que significa? Como temos, como podemos nos posicionar, como podemos ajudar que através da reflexão a gente encontre uma saída para o problema que todos assistimos e vivemos no nosso próprio cotidiano?